Nessa aula nós vamos aprender a música Minueto, do compositor alemão Johann Sebastian Bach. Esta música está no tom de Sol maior e está no compasso ternário, um compasso 3x4. Vou tocar um pequeno trecho, depois eu explico. Eu recomendo que você treine primeiramente a melodia e depois acrescente os baixos. Recomendo que você siga a digitação conforme está escrito na partitura e tablatura. Para acessar a partitura e a tablatura, basta você seguir o link que está na descrição do vídeo. Depois que você treinou a melodia com o dedilhado certo, tanto mão direita e mão esquerda, você vai acrescentar os baixos. O mesmo vai acontecer no próximo trecho da melodia. Agora acrescentando os baixos. Próxima frase. Repito o processo de fazer só a melodia e depois o baixo. Nesse ponto, nós vamos ter dois ligados. Para quem ainda não conhece, o ligado é quando eu vou produzir um som com a mão direita e o outro som com a mão esquerda. Então vai ter... Então eu toquei o Dó, depois o Ré, depois a minha mão esquerda puxa para fazer o Dó novamente. A recomendação técnica é você treinar somente o ligado. Você pode dar preferência para tocar e fazer o ligado e parar o seu dedo na corda de baixo, conforme eu estou mostrando agora. O ligado levantando a mão sem o apoio aqui na corda de baixo, ele vai te dar um pouco mais de trabalho, a sonoridade não vai ficar tão boa, então é melhor você começar estudando dessa forma. Depois tem o ligado da nota Dó para a nota Si, dedo 1 para a corda solta. Então treine separadamente os ligados, depois faça só a melodia, depois acrescente os baixos. Próximo trecho. Aqui eu recomendo que você tenha um pouco de calma na hora de trocar para... A tendência do aluno é tocar e já ir para outra nota, cortando a duração da nota, né? Cortando o legato. Então, como se eu estivesse emendando as notas. Então, treine isso com calma, depois você pode fazer o trecho. Aqui também, sustente essa nota Sol até o máximo possível. Para que você não tenha a interrupção do baixo, isso vai tornar a sua interpretação mais feia. Não soa tão bonito quanto. Próximo trecho, você mantém essa nota lá. E faz a frase nos baixos, mantendo essa nota. Deixe ela soando até o final da frase. O próximo trecho repete a melodia, só que com os baixos em notas diferentes e acrescentando o baixo também junto com as duas notas Sol do acompanhamento. Observe. Na sequência, a mesma história. Muda os baixos, acrescenta os baixos nas notas Sol do acompanhamento, mas a melodia é a mesma. Aqui eu tento manter a nota Sol o tempo todo, para dar o legato, e faço a frase junto com as notas Sol. No próximo trecho, mesma história, as notas da melodia se repetem e muda os baixos. Aqui eu finalizo o acompanhamento com
o dedo 1 e depois troco pelo dedo 3. Por que que eu faço dessa maneira? Você vai observar que na hora que você for passar para a parte B da música, nós vamos ter uma nota Si aqui na sétima casa. Então, se eu já estou com o dedo 1 aqui no Sol, fica um pouco mais fácil de alcançar essa nota sem haver interrupção, sem cortar o legato. Então, como esse trecho ele vai se repetir, a parte A da música se repete, eu toco... Eu começo com o dedo 1, na hora que eu toco o Ré, corda solta, eu troco e toco com o dedo 3, porque vai dar continuidade na frase usando o dedo 3. E dessa forma você não percebe a interrupção do Sol, né? E se eu fizer... Tem um corte na hora de retornar para o começo da música. Então eu recomendo que toque com o dedo 1, mude para o dedo 3 e quando for para passar para a parte B, mantenha o dedo 1 até o final. Vou tocar os dois primeiros compassos da parte B. Aqui basta você fazer a melodia e manter os baixos sustentando o compasso inteiro. Treine novamente, só a melodia e depois acrescente os baixos. A parte seguinte. Novamente, treine somente a melodia, depois acrescente os baixos. Já treina a melodia usando a digitação que eu estou recomendando. Lembre-se, a digitação que eu estou recomendando... Eu escolho essas digitações para ficar mais fácil, mas para ficar mais musical e para manter mais o legato durante a execução. Assim sua interpretação vai ficar mais bonita. O próximo trecho que eu vou tocar agora, você tem que observar que eu vou ter a nota melódica, vou ter a nota do baixo, ela se mantém, enquanto isso o acompanhamento faz um pequeno desenho melódico. E esse acompanhamento ele não pode soar mais alto do que a melodia e o baixo, eu não posso tocar assim. Fica incoerente o acompanhamento passar por cima da melodia. Então o melhor é você tocar a melodia mais acentuada e o acompanhamento um pouco mais suave. Já vi algumas pessoas tocando esse trecho, mas ao invés de usar o dedo 4 na quinta corda, quinta casa, que é a nota Ré, ele usa o Ré, corda solta. O que acontece é que quando eu vou tocar... O Fá sustenido, ele ocorre que você abafa o baixo. Então, dessa forma aqui, eu tenho a melodia e tenho o baixo sem interrupção. Na sequência, eu terei uma escala e uma nota no baixo, no Fá sustenido, no terceiro tempo. Cuidado para não interromper esse baixo na hora que você executar a escala. Então, você tem que escutar... as duas notas e não, que é totalmente diferente. Percebeu? Essa finalização é simples, basta seguir a tablatura e a digitação que eu estou recomendando. Tem um detalhezinho aqui importante de se observar. Quando eu toco o último compasso, eu toco o Sol corda solta, junto com o baixo em Sol, toco o Ré corda solta e volto para o Sol. Quando for repetir a música, corre o risco desse baixo em Ré se manter suando. Então, uma dica para você abafar esse baixo quando você for fazer a repetição é a seguinte, eu vou tocar para você perceber onde que acontece isso e depois eu explico. Então corre o risco de... Ele ainda estava suando.
A dica é que você vai tocar. Quando você for tocar o sol, você encosta essa parte do polegar no, na nota ré, na corda ré, e toca o sol. Para não deixar suando dessa maneira. Percebeu que teve uma interrupção no ré e depois eu toquei o sol? Então você pode treinar dessa forma. Primeiro interrompendo. E depois você já treina para fazer os dois ao mesmo tempo. Essa foi a aula da música Minueto. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha com os amigos e se tiver alguma dúvida e sugestão, deixe nos comentários.